Nesse vídeo nós vamos falar do incêndio ocorrido no Teatro Castro Alves em 25 de janeiro. Vou falar de outros sinistros ocorridos nesse espaço. Também vou falar da história desse que é o maior e mais importante centro artístico e cultural da nossa cidade de Salvador da Bahia. Só para adiantar o lado, fique sabendo que todas as programações dos teatros estão suspensas. E preste muita atenção no decorrer desse vídeo que eu vou soltar a palavra secreta e você que participa da comunidade VDS vai entender para que serve. E nem pense em mudar de canal. Por aqui que documento situações como essa desse sinistro e também falamos de cultura, de arte, desse planeta chamado Bahia. Também falamos de fotografias, vídeos, imagens aéreas e um rebanho de coisas contidas nesse processo. E para entender o funcionamento desse canal, aí jovem, sinto muito informar, mas você vai ter que se inscrever nesse canal e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum episódio. E só para conhecimento, meu nome é Joa Souza, muito prazer, sou fotógrafo e aqui no canal eu costumo contar histórias através de imagens que faço por aí. Mas o negócio é o seguinte, vou detalhar um pouco do incêndio que ocorreu no Teatro Castro Alves, aqui na cidade de Salvador. O bicho pegou e o fogo atingiu o telhado da estrutura, onde estaria ocorrendo uma obra de reparos. O prédio precisou ser evacuado, mas não há registro de vítimas. Apesar do fumaceiro que chamou a atenção de quem passava no local, as chamas não chegaram a afetar as áreas internas do teatro. Os equipamentos de combate ao fogo do espaço foram acionados e uma resposta rápida de equipes brigadistas do teatro, em conjunto com o corpo de bombeiros, controlou as chamas do imóvel que pertence ao governo da Bahia. De acordo com o corpo de bombeiros, o fogo foi confinado em duas proteções do terraço e a ação para controlar o incêndio aconteceu no telhado. Para controlar as chamas, o corpo de bombeiro mobilizou 7 viaturas de combate, uma plataforma aérea, um efetivo de 42 bombeiros e 2 unidades de resgate para atendimento às possíveis vítimas. Após os trabalhos dos bombeiros, a área atingida passará por perícia do Departamento de Polícia Técnica em busca das causas do sinistro. Toda a agenda de programação para o espaço foi suspensa para a realização de perícia técnica e reparos para os danos. Inclusive, já tinha um show de Adriana Calcanhoto programado para o dia 26 de janeiro. O secretário estadual de Cultura, Bruno Monteiro, informou que os ingressos já adquiridos serão ressarcidos os valores. E continue assistindo o vídeo que daqui a pouco eu vou soltar a palavra secreta. Para você que acompanha esse trabalho, deixar nos comentários. Enquanto isso, capricha o like para depois não dizer que esqueceu ou coisa desse tipo. Ver essas imagens dos bombeiros lutando para combater as chamas é muito preocupante. Esse local já penou com outros incêndios. O primeiro ocorreu dias antes da sua inauguração, na madrugada de 9 de julho de 1958. Diz o povo que um curto-circuito teria feito um miserê destruindo tudo. Esse fato aconteceu durante o governo de Antônio Balbino. Já no governo de Lomanto Júnior, o espaço foi praticamente reconstruído e teve sua inauguração em 4 de março de 1967, na época da ditadura militar. Ah, Maria, Deus é mais! Tá repreendido! Nem quero nem lembrar desse período. Mas vá vendo a história desse local que daqui a pouco vou detalhar melhor. Em 1998, outro incêndio afeta novamente o nosso TCA. Esse sinistro ocorrido no final da década de 80 é atribuído à falta de estrutura e abandono que o espaço vinha sofrendo. Durante o governo de Antônio Carlos Magalhães, em 1991, o TCA passou por uma revitalização e uma reforma orçada em 10 milhões de dólares. O velho ACM gastou uma nota na época, mas botou pocando dano geral mesmo, reforçando a segurança, os espaços de camarim, sala do couro, sistema de segurança contra incêndio, tudo do bom e do melhor, e ficou novinho em folha. Em 27 de março de 1993, o teatro foi reinaugurado.
O novo governador Jerônimo Rodrigues disse que adotará providências para reparar os danos causados pelas chamas no incêndio ocorrido em 25 de janeiro de 2023 e que vai entregar de volta o espaço cultural ao público. Lembrando que o TCA foi tombado pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, o IFAM, em 2013. E deixa eu aproveitar o embalo para fazer aquele apelo que sempre faço aqui no nosso canal. É que para a produção desse conteúdo eu conto apenas com a monetização do YouTube e que não bate com os gastos. É por isso que sempre lanço a minha rede para ver se consigo arrecadar um pouco para ajudar na produção dos nossos vídeos. E nem precisa ser tanto. R$1, R$2, R$5, R$10. Mas se quiser pagar o equivalente ao ingresso do show de Adriana Calcanhoto, já que o show foi cancelado mesmo, manda pra cá que eu transformo esse ingresso em vídeos aqui pra nossa comunidade. E pode ser por meio de Pix ou PayPal. E esse e-mail aí é a chave. Mas se preferir, pode fazer um valeu demais aqui no YouTube. Dê essa forcinha pra eu crescer o canal e dessa forma poder me dedicar a ele. Sapeca o Pix, capricha o PayPal ou detona com valeu demais. Não deixa a minha voz se calar, jovem, que tenho muito a documentar. Agora deixa eu falar um pouco da história desse empreendimento. O projeto do teatro vem do sonho do então deputado Antônio Balbino, que encaminhou à Assembleia Legislativa um projeto propondo a construção de um grande teatro em Salvador. A sugestão do nome é uma homenagem justa ao poeta baiano e lutador da abolição da escravidão. A construção chegou a ser iniciada durante o governo de Otávio Mangabeira, mas fracassou com o fim do mandato e só retomando quando Balbino foi governador. A obra foi inicialmente projetada pelos arquitetos Alcides Rocha Miranda e José de Souza Reis, mas foi refeito o projeto pelo arquiteto José Bina Foinart Filho e o engenheiro Humberto Lemos. A construção foi tocada pela construtora Norberto Odebrecht em meados de 1957. Um ano depois, o equipamento ficou pronto, com inauguração marcada para o dia 14 de julho de 1958. Antes de ser inaugurado, o governador Antônio Balbino determinou que o teatro fosse aberto à visitação pública. 5 dias antes da abertura oficial, um misterioso curto-circuito pôs fim ao sonho do governador de ter em nossa cidade a casa de espetáculo mais completa das Américas e dispondo dos mais modernos equipamentos. O TCA é considerado um centro cultural vivo e dinâmico. Fazem parte do complexo a sala principal, a sala do coro, concha acústica, foyer, centro técnico, vão livre, jardim suspenso e o café teatro. Além de peças teatrais, são feitos shows, exposições, congressos e muitos projetos culturais e artísticos passam por essa casa. E aqui é a casa do Balé do Teatro Castro Alves e da Orquestra Sinfônica da Bahia. E deixa eu falar a palavra secreta antes que eu esqueça. Use a hashtag VDS no TCA. Com essa palavra deixada nos comentários, vou ter certeza que você é de rocha e está acompanhando de verdade meu trabalho. Mas tá aí um registro triste aqui no nosso canal sobre o desastre ocorrido nesse teatro, que é um patrimônio cultural da nossa Bahia. Sempre deixo o meu Instagram para quem deseja falar algo pessoal comigo e também para quem quiser me seguir e curtir as minhas fotos. Se precisar de imagens da nossa Bahia, eu tenho bastante. Se precisar de fotógrafo para a produção de suas pautas, me chama que eu vou! Se as informações e também as imagens desse vídeo passarem no seu padrão de qualidade, não esquece de sapecar o like, que isso ajuda muito na divulgação do meu trabalho. Você pode me ajudar também comentando o que achou e usa essa hashtag. Outra forma de ajudar é compartilhando com os coleguinhas. É só copiar o link do vídeo e mandar pelo zap. Se você fizer isso, pense num cara que vai ficar feliz de verdade. Aproveita e pensa com carinho na possibilidade de ajudar o meu trabalho. Então sapeca o Pix, capricha o PayPal ou reforça com valeu demais.
Que vontade de trabalhar é o que não me falta para documentar esse planeta chamado Bahia. Espero imensamente que tenha gostado dessa documentação e desse meu jeitinho de narrar os fatos. E eu vou ficando por aqui contando histórias através de imagens. E se Deus quiser, a gente se vê no próximo vídeo!